Sente o contraste. Sente o contraste dessa nossa atmosfera. Ó, naves pousada no solo de insanidade. Tranquilidade hoje paira na favela. De vilão, trabalhador e artista da comunidade. Foi uma dose, foi dose. Ser pobre, viver no pobre. E na sequência risada, mal escassez de dinheiro. Aceitação hoje é mole. E os recalcados se molde. Nós na quebrada brisando, grifando os verdadeiros. Aumenta o som das naves, vamos marolar. Pode pedir, solta o rap cabuloso. A rua é nós. Chama de feta, deixa a putaria começar do lixo. A luxo, eu me sinto vitorioso. Vai, tô simples, vou de Bulgari. Grave de só na dedeira. Cordão por dentro da blusa, porque por fora chaveia. E os trajes é grife do Freeza. Tive isso ver por aí, mostrando pra High Society. Podemos adquirir. Vai, é o NK DJ Jorge. Eu tenho berço, mereço, pois fiz por onde. Improvisei em meia sua diversidade. Hoje pergunto e a mulherada responde. Quem é os pica do bagulho? Quem é os brabo de verdade? É nós. Não tenho berço, mereço, pois fiz por onde. Improvisei em meia sua diversidade. Hoje pergunto e a mulherada responde. Quem é os pica do bagulho? Quem é os brabo de verdade? É nós. Que direciona os foguetes, tipo os malucos da NASA. O em outro planeta e uma semana em casa. Sente o contraste. Sente o contraste dessa nossa atmosfera. Ó, naves pousada no solo de insanidade. Tranquilidade hoje paira na favela. De vilão, trabalhador e artista da comunidade. Foi uma dose, foi dose. Ser pobre, viver no pobre. E na sequência risada, mal escassez de dinheiro. Aceitação hoje é mole. E os recalcados se molde. Nós na quebrada brisando, grifando os verdadeiros. Aumenta o som das naves, vamos marolar. Pode pedir, solta o rap cabuloso. A rua é nós. Chama de feta, deixa a putaria começar do lixo. A luxo, eu me sinto vitorioso. Vai, tô simples, vou de Bulgari. Grave de só na dedeira. Cordão por dentro da blusa, porque por fora chaveia. E os trajes é grife do Freeza. Tive isso ver por aí, mostrando pra High Society. Podemos adquirir. Vai! É o NK DJ Jorge. Eu tenho berço, mereço, pois fiz por onde. Improvisei em meia sua diversidade. Hoje pergunto e a mulherada responde. Quem é os pica do bagulho? Quem é os brabo de verdade? É nós. Não tenho berço, mereço, pois fiz por onde. Improvisei em meia sua diversidade. Hoje pergunto e a mulherada responde. Quem é os pica do bagulho? Quem é os brabo de verdade? É nós que direciona os foguetes, tipo os malucos da NASA. Um mês em outro planeta e uma semana em casa.